Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V15. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se o teu Dyson V15 está a fazer um barulho estranho durante a utilização, pode ser um sinal de que o motor está a falhar. Este barulho pode ser causado por um desgaste interno ou acumulação de sujidade, e se não for tratado a tempo, pode resultar em danos maiores que exigem uma reparação mais dispendiosa. É importante agir rapidamente para evitar problemas mais sérios. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas específicas, uma chave de fendas Phillips, um multímetro, um aspirador para remover a sujidade, claro, um novo motor compatível com o Dyson V15. Começamos por abrir o equipamento. Para isso, utiliza a chave de fendas Phillips e remove os parafusos que seguram a tampa superior do aspirador. Lembra-te de guardar os parafusos num local seguro. Uma vez aberta a tampa, localiza o motor. Geralmente, ele está situado na parte inferior do aparelho. Desconecta os cabos com cuidado para não danificar as ligações. Agora, utiliza a chave de fendas para remover os parafusos que seguram o motor no lugar. Aplica uma pressão moderada, não precisas de forçar, pois o objetivo é evitar danos a componentes próximos. Com os parafusos removidos, puxa o motor para fora com cuidado, garantindo que não fiques a segurar fios ou outras peças. Agora, pega no novo motor e coloca-o na mesma posição do motor antigo. Reinstala os parafusos e reconecta os cabos conforme estavam. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Uma vez tudo no lugar, fecha a tampa superior e aperta os parafusos. Agora, é hora de testar o equipamento. Liga o Dyson V15 e verifica se o barulho estranho desapareceu. Se tudo correr bem, o teu aspirador está pronto para voltar a ser utilizado. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é importante realizar uma manutenção regular ao teu Dyson. Limpa os filtros mensalmente e verifica se há acumulação de sujidade no motor. Assim, garantimos que o teu equipamento funcione sempre na sua melhor capacidade. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.